Vamos lá, galera. Mais um vídeo de troféu aqui no Rise of the Tomb Raider. E dessa vez vamos tentar fazer o troféu tiro rápido. O que você precisa fazer? Você precisa acertar uma garrafa no ar. Então eu vou colocar aqui, ó, na minha escopeta. Eu tô aqui, ó, no vale geotérmico. E eu nasci nesta fogueira aqui, o acampamento das ruínas. Logo aqui, a gente já tem um engradado de garrafa. Então vamos tentar jogar isso daqui pro ar e acertar. Não. Oh, eu dei o tiro certinho agora. Agora eu fui mal. Espero que essas garrafas sejam infinitas. E é isso aí, galera. Recomendo você tentar com a 12, porque a área de impacto dela é bem maior. E é só tentar algumas vezes, como vocês viram. Foi a primeira vez que eu tentei fazer esse troféu aqui. E é isso aí. Boa sorte para quem for platinar e fazer 100%. Fui! Então é isso aí, galera. Vou ficando por aqui. Ajude o canal a crescer. Curta, compartilhe, comente, inscreva-se. Fui!